Bom dia, pessoal, mais um videozinho aqui para o canal Vivo de Moto. Eu sou Marcelo Gimenez e você está de carona comigo numa Dragstar 650. Bom, hoje nós vamos dar um rolezinho aqui pela minha cidade. Eu moro em Itu, interior de São Paulo, já falei algumas vezes sobre isso. Hoje está acontecendo um evento bem legal. Deixa eu fechar a viseira. Está acontecendo um evento bem legal aqui que se chama Expo Carros. E eu vou para lá mostrar um pouco desse evento, conversar com o pessoal de lá. Mas antes, eu gostaria de te apresentar alguns pontos turísticos aqui da minha cidade, o centro histórico principalmente. Uma rápida passada, na verdade, para que você conheça. E tu é bastante conhecida por dois motivos principais: a questão dos exageros, né? As lembrancinhas de Itu, a cidade onde tudo é grande, e também pela sua história. Aqui nessa cidade aconteceu a primeira convenção republicana do Brasil. Essa visão aqui é para quem chega de Jundiaí, em Itu, passa em frente ao shopping e desce a Ermelindo Maffei. Aqui é onde nós vamos passar agora, é o quartel de Itu, Regimento Deodoro. Meu pai passou longos anos da vida dele aí. Vou dar uma paradinha aqui para te mostrar. Antigamente era um colégio de padres. Depois passou a ser o quartel da cidade. Vamos tocar. Itu também é muito conhecida como Roma brasileira, devido ao número de igrejas que a cidade tem. E tem mesmo. São muitas. Essa daqui na frente é a igreja Nossa Senhora do Patrocínio. Vou parar na sombrinha aqui e te mostrar melhor. Olha que linda. Faltando uma janelinha lá em cima. Aqui era um colégio de freiras, ou ainda é. Não sou um guia turístico profissional, mas aí, tá registrado, é lindo, né? Aqui é a igreja do Carmo. Vou parar aqui para te mostrar. Tá tendo missa aí pelo jeito, cheio de gente, cheio de carro. Essa é a igreja do Carmo. Fica bem em frente à Praça do Carmo. Mas está em reformas. Logo, logo tá pronta. Esse semáforo que eu queria que tivesse fechado está aberto. Do contra, hein? Mas é para você ver, né? Olha o tamanho dele. E lá atrás o orelhão. Aqui uma lojinha já de lembranças. Tem uma violinha na porta aí, ó. Essa é a praça mais conhecida da cidade. Acho que por causa das lojas também aqui, né? Tem mais uma. Aqui tem outra. E aqui fica a Igreja Matriz. Igreja Matriz Nossa Senhora da Candelária. Tá tendo alguma coisa aí diferente, ó. Tem um povo na porta lá com um ramo na mão. Vou te mostrar a igreja. Bonita, né? Essa rua aqui tem um ponto turístico gastronômico famoso mundialmente, Bar do Alemão. É esse aqui, ó. A parmegiana mais gostosa do Brasil. Aqui é a Igreja do Bom Jesus. Ao lado da Fábrica São Luís, a primeira fábrica a vapor do estado de São Paulo.
Bom, acho que tá legal, né, por hoje de passeio turístico por Itu. Vou fazer outros, mostrar outros lugares. Itu tem muitas atrações. Agora partiu Expo Carros. Estamos chegando aqui, ó, na Expo Carros. Ela acontece em frente ao estádio municipal Dr. Novelli Júnior, o estádio do Ituano Futebol Clube. Pelo jeito já tem uma galera grande aí. Bom dia. Esse encontro aqui reúne carros antigos, rebaixados, tunados, uma mistura geral das tribos, e vem agradando muito o público. Pessoal, aqui do meu lado o Xuxa, da Kombi Balada. Vai fazer uma festa, a trilha sonora é com esse cara aqui. Mas de onde surgiu essa ideia de montar uma balada na Kombi? Então, na verdade a Kombi, originalmente, há uns anos atrás, ela foi comprada para carregar equipamentos, estrutura, porque eu sempre trabalhei com isso. Estou há 15 anos no mercado, né? Fazendo casamento, aniversário, enfim, qualquer tipo de evento. E a Kombi sempre ali, né? Trabalhando, sempre era como se fosse um funcionário, parceiraça, nunca me deixou na mão. Nossa. Então eu peguei todo o som que eu tinha, vendi todo o lucro e investi nela. Então hoje em dia, hoje a gente está na era dos food trucks, né? Então a gente fala que é um truck music. Segurança patrimonial é com esse cara aqui, ó, Sandro Prado, não é isso? Sim, fazer um sistema de alarmes, câmeras, CFTV, cerca elétrica, toda a gama de equipamentos de segurança a gente trabalha. E sobe parede também com o carro? Também. Tá fazendo trilha? Final de semana a gente dá uma divertida aí pra distrair a cabeça, né? Tirar o estresse da semana. Que carro é esse, afinal de contas? Essa é uma Ford Explorer 94. Tá preparada aí com lift pra elevar um pouco o pneu, o lameiro, e pra ficar no jeito pra gente poder brincar. E o motorzão dela? Motor V6. Potência a todo vapor. Boa. Valeu, Sandro. Um abraço. Aí, pessoal, tem o Kombi Balada e tem a Bis Balada aqui também, ó. Aí. A dancinha. Olha o sonzeiro aqui na bicha. Eu costumo personalizar as coisas minhas aí. Eu tenho um carrinho também, um golzinho quadrado lá. Eu não gosto de nada original, né? Eu já falo, assim que eu pego, já gosto de modificar algumas coisas. Aí eu vi o espaço do pauzinho ali, eu falei, acho que eu vou bolar um sonzinho pra ver como é que vai ficar, já que eu vou em encontro automotivo. Aí deu nisso aí. Daqui a pouco estará em todo o Brasil. Isso se não tiver em todo mundo. Opa. É um aplicativo local aqui, trabalhando muito forte em Itu, Salto, Indaiatuba. Daqui a pouco vai estar na sua cidade. Não é isso? Como é que funciona? É só baixar o aplicativo no celular, digita Pro Desconto, tudo junto. É gratuito. Você tem desconto hoje em Itu, Salto, Indaiatuba, mais de 300 lojas. Todo o segmento. É só baixar Pro Desconto. É de graça, não paga nada. Ó, vou deixar o link aí na descrição pra você baixar. Mesmo não sendo de Itu, já vai se acostumando, já fica com ele aí, que logo tá aí na sua cidade. Legal. Também. Estamos chegando na sua cidade aí. Um abraço. Alô. Aí, galera, aqui o pessoal da ITV. Ó, o Jeff, nosso câmera aí. Uma TV local aqui, parceirona nossa. E esse cidadão aqui, ó, tentando gravar uma passagem, é o Márcio Cardoso, irmão, amigo, sócio. Vou atrapalhar ele, não tô nem aí. Para de falar aí. Opa! O que você tá fazendo? Tentando fazer uma passagem, hein? Exatamente, nós estamos aqui do canal 24 aqui em Itu e cobrindo esse evento, inclusive apresentando vocês, maravilha, né? Cardoso, você tá nisso aqui desde o primeiro? É, nós estamos agora na 8ª edição, né, Marcelo? E como você pode ver, tá acompanhando, o evento tá, cada ano que passa, tá crescendo, tá pegando uma dimensão maior, mas o intuito bacana aqui, além da gente trabalhar, divulgar e ver todo o sucesso, é ajudar o próximo. Sim. Porque a entrada aqui é uma coisa simples, um litro de leite. Sim. Isso é bacana também. Bacana. Né?
Parabéns. Oxe, a todos nós, o Alex, você e a galera, o mundo dos apaixonados pelos motores. Olha, pessoal, se a grana tá curta, o negócio é consórcio. Aqui meu amigo é um Piré, do Consórcio Nacional Honda, trazendo uma moto aqui para a Expo Carro para apresentar. Essa qual é? Essa é a nova Pro 160, Marcelo. Tá vendendo bem? Muito bem, 3 anos de garantia. Para o grupo Japauto hoje é o maior grupo do estado de São Paulo, 3º maior do Brasil. Show de bola, japauto.com.br. Com certeza. Fala com o Piré e tu é com o Piré. Com certeza. Resolve tudo com essa. Salto, Cabril e Porto Feliz é minha região. Ah, é o cara. Valeu, Piré. Um abraço. Oitava Expo Carros em Itu, esse é o Alex Matos, ele que começou tudo isso. São 4 encontros por ano, é isso? É isso mesmo, Marcelão. Nós estamos na 8ª edição da Expo Carros, tudo isso aqui começou há 2 anos atrás. São 4 eventos ao ano aí da Expo Carros. Esse nós temos uma novidade aqui, é o campeonato rebaixado pela MTM Brasil. Bom, bacana que o evento também arrecada leite para o Fundo Social, é isso? É isso mesmo, vai para o FunSol, a parceria nossa aí com a Prefeitura da Estância Turística de Itu, a gente arrecada e vai para o FunSol. Então tudo isso aqui que a gente está fazendo, cara, traz muito benefício para a cidade. Tem gente de toda a região, tem gente de Sorocaba, Indaiatuba, São Paulo. Temos aí o grupo do Fiat, dos amigos do Fiat, o pessoal de São Paulo que está em peso com a gente. Então isso é muito interessante para a cidade. A gente traz benefício para a cidade também, para o turismo. Valeu, Alex. Obrigado. É nóis, Marcelo. Até mais.